Bom, meus queridos, então vamos lá pro vídeo. Ó, vamos pintar aqui quatro rodas. Mas o foco não é nem tanto a preparação e tal, não. O negócio é o empapelamento, que aí é onde pega. Tira o pneu, deixa o pneu, desloca o pneu, como é que faz? Se deslocar, é um jeito de empapelar. Se tiver cheio, é um jeito de papelar. Se tiver um pouco murcho ali, é outro jeito de papelar. Então eu vou ensinar para vocês aqui, ó, quatro métodos de você empapelar a roda. Liga leve, né? Essas rodas aqui, ó. Roda de alumínio, vamos lá. Porque é o seguinte, a preparação delas estava tranquila. Eu tirei, que eu vou pintar o carro ali, ó. Eu vou mostrar o carro para vocês ali. Quem não quiser, pula para frente e já direto aqui no empapelamento, tá bom? Esse carro aqui é o seguinte, desmontamos ele todo, tem um ferruginho ali que acrescentou aí para pintar, fizemos uma guariba nele, jogamos uma aguinha e tal, desmontamos tudo aqui, vamos pintar os dois para-choques, tá ali, capô, essa lateralzinha aqui, isso é só isso aqui, e os dois paralamas, também, tá um pouco arranhado, diferença de cor. O dono dele é o menino aqui da frente, tem uma mecânica, e vai fazer uma gracinha aqui no motor dela aí. Certo? Tirou. Vou pintar hoje não, vou pintar essa semana, e semana que vem vai montar ela. Às vezes eu faço alguns conteúdos aí de mostrando as oficinas dos caras, né? Ficou limpinho, show de bola. Certo? Os para-choques tá ali, capô tá aqui, capô também não tem muita coisa não. Tem um detalhezinho aqui que eu nem botei spot, não, só rebati mesmo aqui também, tá vendo? Talvez eu faça um vídeo também sobre esse aqui, tá? Ele também resolveu pintar as peças de preto. Eu não dei muito conselho, eu falei pra ele que pra não fazer. Que isso aqui vai suar, né? A mão vai pegando e vai acabar descascando e vai acabar fazendo igual esses trens, esse detalhezinho aqui, ó. Mas ele quer fazer o quê, né? Então, vamos lá. Mas hoje o foco aqui é o pintar as rodas. Vamos lá, então? Bom, galera, então o primeiro método é o do baralho, né? Você pode pegar baralho ou recortar algumas cartolinas de papel também. Tem que ser aquele papel, porque esse aqui é papel, né? Papel ou plástico, né? Pode recortar também e pronto. Ué, que coringa que é esse aqui? Use esta carta como coringa extra. Ah, tá. Galera, esse aqui é muito simples. O pneu também ele tem que estar aqui, ó. Ele tem que encaixar. O bom seria dar uma murchar ele um pouquinho. Mas como esse aqui, o pneu, ele tem uma brecha, um espaço muito bom aqui assim, então não vai precisar. Tem gente que gosta de colocar assim, ó, deitado, né? Deixa eu ver, acho que de cá é melhor pra mostrar. De cá é melhor. Tem gente que gosta de deixar deitado, às vezes tem pouco baralho, né? Mas é perigoso ainda sujar aqui, ó, sujar as bordas do pneu, certo? Eu gosto particularmente de deixar aqui, ó, ele mais em pé, tá? Tá mostrando? Tá. Eu gosto de deixar ele mais em pé, tá? E é muito simples. Baralho desse aqui você compra aí, às vezes você até tem jogado, você pode usar e tal, beleza. Vamos lá então colocar. Eu gosto de colocar no um terço aqui dele, ó. Tipo aqui, ó, não no meio e nem muito na ponta, porque senão fica brecha aqui. Eu gosto de colocar aqui, ó. Você divide aqui no em três e você coloca aqui no na parte terceira aqui, ó. Pronto. E assim vai. É muito simples. Pronto, galera. Então aqui, ó, baralho todo posicionado, tá certo? Porém, esse método aqui, ele é aconselhável para quando a roda tá lá no carro. Porque você não vai pintar lá dentro, aqui, ó, por dentro. Nesse caso aqui, ó, eu vou ter que pintar aqui dentro, né? Deixa eu levantar aqui pra vocês verem, tá? Eu vou ter que pintar aqui dentro, porque a roda vai ser cinza, não é prata mais. Então tem que pintar todo dentro aqui. Então assim, galera, esse método aqui, ó, eu só fiz pra poder mostrar pra vocês que tem como sim pintar. Eu vou pintar ela desse jeito, mas eu vou pintar aqui e mostrar pra vocês que tem como, tá bom? Então esse aqui é um método, esse método aqui é quando a roda tá no carro, tá bom? Agora, o segundo método é com a fita larga, que é o que eu mais gosto de usar, sabe? Esse aqui, ó. Faço isso aqui, ó. Eu puxo mais ou menos até aqui, ó. Uns 15 a 20 centímetros, mais ou menos. Deixo aqui. Aí aqui eu pressiono, tá? Deixa eu ter levantado aqui, ó. Ou eu posso fazer direto aqui com o celular, ó.
pressiona aqui, ó. Tá lá pra dentro. Certo? Esse aqui gasta um pouco mais de fita, mas é mais eficiente, tá? E vem cá, ó. Pode ser um estileto novinho. Passando rente a lata lá, ó. Rente a roda. Tá? Depois tira. Olha lá. Tanto fica perfeito, ó. Certo? Agora eu vou colocando aqui, ó. Isso aqui gasta um pouquinho de fita. Mas eu acho mais eficiente. Olha só o acabamento que fica. Ó. Fica muito bom o acabamento. Certo? Esse aqui é o método da fita larga. Pode fazer por dentro, por fora aqui, quanto por lá por baixo. Eu vou fazer também. Galera, roda empapelada por dentro e empapelada por fora. No meio aqui vai cair uma poeirinha e a primeira arrancada aí que o cara der já arranca tudo a tinta. Então ali é isso aí mesmo, ó, tá vendo? Aqui seria como se estivesse empapelando uma roda de moto, né? Essa é a ideia, tá vendo? Cara, esse aqui é o método mais perfeito que eu acho. Aquilo ali é um quebra-gai, esse aqui é o mais perfeito. Esse daqui também fica bom, mas não tão quanto aqui. E esse daqui com plástico só funciona se tiver deslocado aqui. Também pode colocar, fazer, mas eu não prefiro gastar um pouquinho de fita aqui e deixar o trem certinho, sabe? Porque, cara, que você gastou de fita aqui? Você gastou 5% da fita. A fita é 15, 16, 18 real. Você gastou 1,50 aqui, né? Então, cara, vale a pena. Então você pegou uma roda, essas rodas aqui eu peguei 150 cada um, 600 reais, né? Eu achei barato, é barato, né? Mas tem fazer o que, né? É a média que tá aí na galera. Mas geralmente roda eu vou começar a pegar por 1.000, né? Ah, quanto que é pra pintar a roda? 1.000, tá caro, beleza. Até mais, até o próximo. Certo? Então vamos aqui empapelar com a fita fina. É o mesmo processo aqui, porém eu não vou picotar ela não, vou passar ela direto, entendeu? Vamos lá. Com a fita fina, galera, é quase o mesmo processo da fita larga. Porém, você tem que tomar cuidado aqui, ó. Deixa eu ver se vai pegar. Não, deixa eu posicionar a câmera. É, a câmera nessa posição aí é mais fácil. Galera, ó. Você vai ter que colocar a fita encaixada lá pra dentro aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo posicionar aqui, ó. Você vai ter que dar uma esticadinha e tentar não, você vai ter que jogar ela lá pra dentro, ó. Ó, dá uma esticadinha e aqui, ó, sempre pregando em cima aqui e jogando ela lá pra dentro aqui, ó. Ó, certo? Então ela vai ter que ficar assim, ó, tá bom? Não pode estar pegando em cima da roda, né? E não pode deixar um espaço também para não sujar o pneu. Então é mais ou menos isso aqui. Vamos lá fazer o nele todo aí. Pronto, galera. Aqui, se eu fosse pintar só por fora, eu poderia colocar um plástico, um papel, mas como eu vou pintar por dentro e por fora, então eu vou fazer o mesmo processo aqui com a fita larga, certo? Por quê? É porque às vezes você tem dificuldade em passar daquele jeito, igual eu fiz lá na outra, aí você usa esse método aqui, que às vezes para você é mais simples, mas de todo jeito você tem que colocar a fita larga aqui, ó, certo? Desse jeito, igual eu fiz na outra lá. Então, eu vou colocar em todo aqui, daqui a pouquinho a gente volta, beleza? Cadê tu? Cadê você? Ah! Ai. Alô? Tá doido?
Pronto, essa aqui também, tá? É, porém, essa aqui é muito parecida com essa. Eu acho essa aqui mais eficaz. Porém, essa aqui eu passei a fita fina em volta primeiro. E até que empapelar aqui ainda, ó. Vou jogar uma fitinha aqui. Então eu passei a fita fina primeiro e depois passei a larga igual eu passei aqui, tá? Ambas funcionam, que é o mais perfeito. Quando o pneu está cheio, tá? Quando o pneu está cheio, sem deslocar. Agora vamos fazer aqui com o pneu deslocado, que é bem mais fácil, bem mais tranquilo, na minha opinião. Bom, galera, esse aqui, ele está deslocado. Você pega um saco de lixo, sabe aquele saco de lixo? Corta aqui o fundo, pegar aqui. Pode ser uma tesoura também, tá? Não tem problema. Isso ainda vai cortar em dois, tá? Pronto. Já tem dois aqui, ó. Aí aqui é o mais fácil, faz só isso aqui. Esse aqui é o método mais fácil que tem, mais tranquilo, mais simples. Olha só assim como é que ficou. Deslocado. Pode soprar aqui que não sai, porque eu cortei aqui, ó. Entendeu? Antes um pouquinho. Então eu jogo pra lá e fica bem esticadinho. Certo? Esse aqui é prático, simples. Isso aqui é pra quando você é uma oficina que fica pintando muitas rodas, né? E costuma deslocar o pneu. E geralmente eles têm a máquina lá para deslocar, porque aqui fica colado, né? Desloca aqui, é bem mais fácil de preparar e tudo. Esse método aqui é para você que tem oficina e que não tem a máquina de descolar, né? Mas se você tiver alguém próximo que descola para você, esse aqui é bem mais fácil, mais prático e rápido. Sabe? Depois você pinta a roda, leva lá pro cara. É, encher, que eu acho que dá pra encher aqui mesmo, né? Você vai, faz, põe o bico aqui, vai dando umas pancadinhas aqui até, ou então aquela máquina, né, que você põe aqui, aí sopra de uma vez, puf, né? Enfim, não vai usar aquele de aquele de, como é que fala? Que você joga álcool aqui, ó, e bota fogo não, tá? E puf, aquele é perigoso. Certo, agora eu vou fazer do outro lado e tá pronto. Galera, sobre empapelamento, tá aqui, ó. Essa aqui é um empapelamento mais prático, quando o pneu tá deslocado, você pode empapelar por dentro, ó, por fora. Pode meter ar aqui, que esse plástico não vai sair, porque a boca dele é menor, então ele tá lá pra dentro. Esse aqui é com a fita fina e depois passei a fita larga em volta, por dentro e por fora, certo? Esse aqui é só a fita larga, com aquele esquema lá, você põe a fita larga e o estilete, correto? Por dentro e por fora. E a questão desse aqui, ó, do baralho, é quando a roda tá lá no carro e você não vai pintar por dentro, igual essas aqui, certo? Igual ela também, que eu também vou pintar ela por dentro. Então esse é o ideal de você pintar a roda no carro, tá? Sprayzinho, né, e tal. É isso aí. Agora eu vou colocar o... empapelar os biquinhos aqui e empapelar também aqui o chumbo, né, que é onde faz o balanceamento, e começar a pintar ela. A pintura é rápida, vocês vão ver aí. Ah, antes de eu começar a pintar também, já deixa aqui nos comentários aí, ó, qual é o método que você mais gostou e se tem algum que você já utiliza aí na sua oficina. Se é esse aqui com saco plástico, esse aqui com a fita, fitinha fina e depois a larga, esse aqui só com a larga, ou se você utiliza mais esse daqui. Vai deixando aí nos comentários aí, ajuda e compartilha também com a galera, entendeu? Tem um vídeo meu aqui do canal que eu uso esse sistema aqui, ó, esse sistema aqui, com a roda no lugar. E agora eu tô fazendo, depois de 2, 3 anos, né, fiz um outro vídeo, pintura de roda, que o foco, que onde mais pega é o tal do empapelamento. Então, se serviu para você, também serve lá pra galera aí que da sua oficina, da sua cidade, né, e assim vai. Beleza? Vou pintar aqui, daqui a pouquinho nós volta aí, e até mais, já já. Pai, galera, já ia até esquecendo como é que mostra pra vocês como é que empapela aqui, ó, o biquinho, certo? Tem várias maneiras, você pode pegar canudo, de trem aí, né? Eu costumo fazer isso aqui, ó. Eu coloco aqui na ponta, isso aqui é um medidor de espessura, tem um ímã aqui, ó.
Eu ponho na ponta aqui, ó, e giro, tá vendo? Ó. Pronto. Tiro aqui, tá vendo? E põe lá, ó. Certo? E já era. Tá vendo lá? É. Beleza? Já vai mais um like, né? Compartilha ela para aquele amigo seu. Tamo junto. Galera, é o seguinte. Deixei essa roda aqui, ó, mais ou menos em pé, assim, ó. Pra simular como se eu estivesse pintando lá no carro mesmo. Eu tô meio ruimzinho aqui, que eu não tô muito bom, não. Bem gripado, não sei se vocês perceberam. Enfim. Aí essas aqui eu vou pintar normal, né? Na bancada mesmo. Essa aqui eu vou pintar ali dentro também. Dentro dela também. Aí o que eu vou fazer? Eu vou jogar uma base, que é um cinza que eu fiz ali, com um surface meio escurinho, pra ajudar na cobertura, que essa roda aqui vai ser cinza. Cinza meio chumbo, meio que dourado, é meio manipulada essa tinta. Então eu vou jogar esse cinza, essa aqui é essa base, que eu fiz ali primeiro, pra economizar na tinta, tá? Vou jogar aqui. Quando for jogar a tinta mesmo, aí eu viro, né? Pinto ali por dentro, não envernizo. Vou fazer um esquema aí, vocês vão ver, certo? Aí quando for pintar, eu viro essas rodas, pinto por baixo, aí depois eu pinto por cima, depois eu viro, envernizo por baixo e já volto envernizando por cima, tá? Vocês vão ver aí, vamos lá, vai dar certo. Ai, ai. Galera, então beleza. Aí aquela aqui, ó, vou estar com a tinta base. É a própria tinta do carro, porém uma mais escura um pouco. Que eu mandei fazer duas aqui, ó. Uma com mais pérola e a outra com... Não, uma com menos pérola e a outra com mais pérola. O cliente escolheu essa aqui, ó. 70 conto, cara. 140 real o litro dessa bicha aí. Então, vamos lá. Só tô pintando assim pra provar pra vocês que tem como, viu? Aí o que, eu vou fazer? Eu vou deixar pintado por dentro pronto, tá? Então, vamos lá. Galera, o que eu fiz aqui? Lá na roda aqui, ó, eu pintei cantinho por cantinho, né? Tchup, tchup, tchup. Aí eu achei muito improdutivo. Aí o que eu fiz? Eu apliquei assim, depois eu joguei assim, nos quatro cantos. Assim, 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 cruzando. Ou seja, todas as gretinhas, né? As varetinhas, vai preencher de tinta. E realmente funcionou. Pelo que eu vi aqui, tá tudo certo. O que vocês estão achando da cor aí? Eu não gostei não, sinceramente, para a roda. Mas o cliente quer fazer o quê, né? Mas e aí, o que vocês acharam aí da roda aí? Essa cor? Será que se combina com o golfão ali? Vamos lá, que eu vou aplicar agora a última mão de tinta. Deixar mais pulverizando para subir bem o alumínio. E já era. Galera, é o seguinte, vamos agora envernizar
O cliente pediu para deixar um pouco fosco. Ah, eu quero um semi-brilho e tal. Aí eu comprei isso aqui, que é um fosqueamento de verniz, para fosquear, certo? Então é o... eu tô usando esse da Lazuril, CC900, pistola sagola. Proporção 5% para ficar totalmente fosco. Aí eu coloquei menos um pouquinho para ficar um semi-brilho, né? Então, vamos lá. Vou envernizar por dentro, vou virar e envernizar por dentro, já virar e envernizar por fora e ver se dá certo. Se não der, eu dou mais uma mão por fora e o que cai lá dentro fica fosco mesmo. Fechou? Mostrar pra vocês. Não tá tão semi-brilho não. Não sei se secar mais vai fosquear, mas... mas eu coloquei. Tá até meio fosco aqui o verniz. Se o cliente não gostar, depois a gente verniza de novo. Ó, o brilho do alumínio tá do jeito que ele quer, né? Então, vamos lá. Porque na verdade, ele falou que não queria brilhoso demais. Senão eu vou dizer que pega muita sujeira. Galera, rodas pintadas, certo? O que vocês achou aí? Desses 4G de papelar, né? Existe mais. Botando papel, sacolinha, tirando pneu no lugar, fora, enfim. Ai, ai, acho que vou tomar um remédio ali, que eu não tomo banho não. Não tá na época, né, desse trem. Enfim, vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Olha só. Eu não tirei aqui porque eu vou fazer um videozinho lá pro Instagram. É isso, né? Tá bom, ficou lisinho. Ficou tipo um black piano, né? Aqui eu já tirei também. Acho que é isso aí mesmo. Muito cuidado na hora de tirar aqui, ó. Tem que passar o estilete ou então um celuloidezinho pra desplacar, porque às vezes acumula verniz aqui e dá um BO lascado, certo? Então, galera, é isso aí, ó. Certo? Aqui você pode tirar as cartinhas e guardar também, não tem problema. Tamo junto, valeu. A oficina tá quase nos finalmente. Tem que tirar uns entulhos aqui ainda, né? Já começou a pintar. Enfim, tá chegando lá. Valeu, galera, tamo junto aí. Se gostou, já sabe, tá aparecendo aqui, ó, alguns vídeos. Se inscreva no canal. Nossa, eu acho que vou precisar tomar um remédio mesmo. Fui, show ele. Valeu.